Você não tá me levando a sério? Hoje, todas aquelas bebidas vai embora daqui. Todas. O quê? Todas as bebidas que tá no quarto vai embora daqui. Todas. Aí traz uma. E qual é o louco que vai fazer uma coisa dessa? Qual é o louco? Pô, puxa o dedo. É. Você tá pensando que eu não tenho guardado aí? Cadê? Você pegou, me levou as duas espingardas que eu tinha, que você levou embora. Mas acontece que eu tenho um revolvinho aí. É, eu queimo um desgraçado aqui, ó. Vai mexer lá pra você ver. Ainda hoje não vai ter mais nada ali. E, muito bem, vai. Cai na besteira. É assim que você gosta do seu neto? É assim que você gosta do seu neto? Falando que vai puxar o dedo nele? Puxa, não sei, você já tá vendo. Macaco é 17,